Bon, après, il y aura, Kevin, bon, pour parler là-bas, je dois lancer appel, bon, pour mon mobilisation de population, pour tout la population, ça est fort. Bon, après, il y aura, puis, on va y mobiliser, nous devons mobiliser la population, tout de base, pendant ça, ça est fort, pas gente, ça est fort, on biasse. Pendant de rouver régime, si ça, on biasse, pas que si ça, on fait que notre terre, entre les Sénégalais, c'est ça. Bon dia, Pak Bos. Bon dia. Kamu itu... Bon. Un passo rapido. E só para... Durante dias na continuidade, não há pedido tudo ativista para não entrar. Não há pedido mobilização popular. E não há pedido tudo deputado do PAIGC. Vou mobilizar gente. Vou tirar gente na rua. Tudo base para tirar gente na rua. Vou tirar gente, não bloquear rua, não avança diretamente para o palácio, não derrubar o governo do Maurício Sissoko em Bano. Não avança diretamente para o porto, vou tirar gente na rua, não avança, não bloquear a Bissau inteiro, para não libertar Guiné-Bissau do regime do Maurício. Não conta vai a voz com o Maurício perigo, um pecador que pode, e fica na armação, na arma, na recruta gente, explica gente desde o início como o Maurício Sissoko em Bano está para a guerra. Vou pedir para a população para gente sair na rua. Pô, não é bloqueia, pega por isso esse derramamento de sangue. Não bloqueia tudo que é o poder do povo. Não avança para palácio. Vou avançar com gasolina para zonas de palácio. Vou avançar, vou tirar a população para sair na rua. Vou pôr a população inteira na rua para não derrubar o governo do Maurício Sissoko em Bali. Que até ninguém que pôr a população tenha força. Vou tirar gente na rua. Vou pedir a população para sair na rua. Esse é o apelo que eu pedi todos os deputados eleitos do Bissau para mobilizar essa base. Nenhum momento, tudo base tem que mobilizar. E não pedir tudo ativistas para entrar direto para ajudar a mobilizar a base. Não tem que mobilizar a base completamente para não deixar para poder cair na mão. Não pedir já, gente, todas as estruturas de PAIGC para sair na rua. E preciso para sair na rua para não salvar a Guiné-Bissau de mão de uma Sissoko em Bano. Senão, estrangeiros não tomando no país. Peca cedo tarde. População tem a força que mesmo poder que não mostra gente. Que não mostrava poder, que não mostra gente. Porque o Maurício Sissoko em Bano é um homem inconsequente. O Maurício Sissoko em Bano é um perigo. O Maurício Sissoko em Bano me mata tudo gente para ficar com Guiné, que se cúpulas. Vou bloquear a Bissau, não limpar a Bissau uma vez para sempre. Vou bloquear a Bissau completamente, população para sair na rua. Vou sair na rua de Bissau, que vou se intemperar para obter tiro. Vou sair na Bissau, nunca que tem bala com a população, que o que é mentira. Vou bloquear todo canto de Bissau. Vou fazer barricada com tudo. Vou usar carro, vou usar tudo mesmo que vou poder. Vou avançar diretamente para a direção ao palácio. Não rouba poder. Vou avançar diretamente para a Polônia, para as zonas de Brana que cola. Vou tirar libertações de prisioneiros. Não fazer uma revolução completa na cidade de Bissau. Não rouba Bissau. Não pedir jovens, deputados. Vou tirar gente na rua. Para não sair, não rouba a Bissau, quando se intempera, para se intobir, para se vestir, contra essa tem força e outro tem força, a população tem poder nem momento de rouba Guiné-Bissau. Então, portanto, vou mobilizar gente, para gente sair fora, vou ter pedra, vou ter, excusa lá, vou comprar, excusa, vou sair fora, vou bloquear Guiné completamente, vou bloquear Bissau completamente. Vou ter poder para aquilo. Tudo o bairro de Guiné-Bissau para mobilizar em um momento. Vou entrar, né? Tudo gente, vou fazer vídeo. Vou pedir população para sair fora. População tem que sair fora. Tudo o bairro. Tudo o bairro. Desde Barreno, Mindará, Bandé. Tudo o bairro tem que sair fora. Tudo ninguém para ficar sentado para a pera. Se socorro, não tem que derrubar esse regime porque é perigoso. Se socorro e contra a democracia. Se socorro um homem, enquanto que toma uma riqueza para entregar a Senegal e cana descansa. Então, portanto, no momento, não sai na rua. Vou mobilizar gente. Vou meter saldo. Vou avisar a população. Só uma que não avisa gente para votar. Não avisa a população para não acabar com o sofrimento. Não acaba com o sofrimento porque mantém-se socorro no poder. Vou não ter ditadura. Ninguém cana papia. Se socorro ganhar, não é guerra. Ninguém cana tá papia na Bissau. Ninguém cana fazer nada na Bissau. Se socorro não ficar no país. E muito importante, não pedir mobilização popular. Para a gente tem que sair fora. Para bloquear a missão completamente. Para que derrubar o regime. Não ter
notre pouvoir central na mon que nous orienter population bo sai fora bo bloquer biso massivement bo bloquer biso tout type d'entrée biso bo bloquer biso population que tenne force que master force le tout gente o ta conta a nossa quase 12 milhões então portanto nós sai na rua completamente no bloquer biso bono yo se kuza skata ka bombias bo partilha vídeo na continuar constantemente na entrar, não tem que pedir mobilização pessoal. Jovens que têm influência na missão, vou dar voz para não salvar a terra. Não tem coisa a salvar a terra. Se vai me cabrar, coisa para salvar a terra, a osso um dia, de só contra mim na mão de colonialistas portugueses. Então, portanto, não sai fora, não tira gente fora, não bloqueia o país. Foram por salvar a Guiné-Bissau, o regime do Moro Sissoko em Balo. Esse regime do Moro Sissoko em Balo é muito perigoso. Portanto, gente tem que sair fora. Não sair fora, não mobilizar pecadores, não põe gente na rua. Não vou fazer. Todo ativista vai entrar para pedir mobilização pessoal. Porque nem amigo por ser amigo que outro, amigo que outro por ser amigo. População em geral, aos, e cadeia de ativismo, para falar como é só ativistas que na papia. Toda a população, o que eu vou ajudar para ele? Vou tentar ajudar para não libertar o país do mundo se socou em balo. Não liberta o país do mundo de Sissoko em Balo. Sissoko em Balo não tem sido guerra tribal. Sissoko em Balo é um homem capaz de tudo. Não bloqueia o país completamente. Vou bloquear o país, vou usar, explicar a vós todos os dias. Vou comprar coisas, vou bloquear o país. Vou meter fogo na casa que você vai comer. E principal para poder bloquear. Vou bloquear o país. Vou bloquear o país, aquilo é que é importante. Vou bloquear o país, vou avançar, vou em que palácio do império. Não rouba, não acusa. Não rouba no país um viagem do mundo se socorre em bala. População, bota dentro. Se vai entrar dentro do palácio, vai não ter dinheiro lá, tudo que passa. E tem dinheiro lá, muito dinheiro dentro do palácio. Vai entrar, vai roubar poder um viagem. Vai acabar com bandidos um viagem na Bissau. Vai não continuar durante o dia na jura para não mobilizar gente. Não mobilizar gente para sair. Para sair na rua. Vai acabar com cruzar um viagem. Vai acabar com tudo que eles possam cometer por perturbação na Guiné-Bissau. Para o povo que está no poder. Este não é o apelo. Depois, não vou ter entrar mais. Muito obrigado. Vou continuar a mobilização. Vou desculpando. Não está direto. Vou sair. Vou continuar a mobilização popular. Todo o país está libertado só com a população. Vou sair na rua. Vou bloquear toda a artéria. Vou acabar com toda a resistência que você vê com eles que está aqui, problema no país. Não vou continuar acompanhando, boss. Vou continuar. Desculpa, são desligas. Muito obrigado. Por enquanto, ele desce para estar seguro. Vou ficar tranquilo. Por enquanto, está seguro. Não mobiliza povo. Povo tem que sair na rua para não tomar poder. Vou buscar caças, tudo de bandidos. Tudo que está por poder na Guiné-Bissau, que tem para ver se acusa. Vou roubar poder, vou buscar caça de bandidos. Vou acabar com tudo, bolsa de resistência ou ameaça. Obrigado. Não volta a entrar mais.